Já tá pensando em bobagens, não é? Tem que voltar para o helicóptero. Sônia, sai daí! Isso foi desagradavelmente frio. Thank you.
Eu gostava mais quando a gente lutava do mesmo lado. Você tá bem? Nos demos melhor do que os homens. Você pode colocar isso na conta do Shinnok também.